dia 8/10/2022. Pegada aqui do galo fantástico. Pegada aqui, uma pegada linda aqui. Ó. Pegada bonita de verdade. Agradecer aqui ao meu amigo Valmir, que botou essa peça na minha mão. É amigo Titi que tá aqui comigo, né? É amigo Bruno Gaiolas, que fez essa gaiola aqui linda pra mim aqui. Quem quiser eu vou passar o contato aí. Meu amigo Nen, Kaká, Leandro, Dinha, Nino. Soltar aqui o Campina, né? O meu filho Rafael, todo o grupo dos taboqueiros, Mexida na Praça, grupo da Campeada, Bombado, Gordinho do Formigueiro, Leandro. E pra toda a galera que curte Pegada Livre aí. João Vitor. Valeu, galera. Show.